17, chama o centro Curitiba Frequências 125, decimal 8, alterne 127, decimal 2. Alinho, mantém. Alinho, mantém, não. 5 a partir da Charlie Azul, 5238. Gente, a partir da Charlie, 1740 metros remanescente. Não há tráfego em aproximação, aguarde pista livre. Frequências 132, decimal 8, alterne 126, decimal 5. Confirma a secundária para o voo 2093. Secundária 126, decimal 5. Ok. 1328, 1265, ao voo 2093. Azul 5240, chama o centro Curitiba, frequências 125, decimal 8, alterne 127, decimal 2. 1258272, vem com a voz, Azul 5240. Autorizado decolagem, vento no 40 graus, 079. Livre decolagem no 5 azul, 5238. Solo 07, livre via Foxtrot, táxi via Mike, posição 5. Foxtrot, Mike, para 5, ONU 42.
249, boa noite, autorizado pushback acionamento, ajuste no 017. Boa.